Matos com o programa Gente da Gente aqui no Intercity Hotel, Mulheres Solidárias. Estamos aqui então com a Márcia também, que vai dar as opiniões. O que ela achou desse grande desfile, né, Márcia? Boa noite a todos. O desfile maravilhoso, um evento maravilhoso, muito bem organizado pelo Anderson, que reúne diversas personalidades da sociedade caxiense aqui essa noite, que estão todos engajados em beneficiar o próximo. Trazendo, na verdade, os nossos produtos, a Expotat está participando, trazendo nossos produtos artesanatos e presentes. A gente trabalha com artesanato em madeira. Fazem 2 meses que a gente abriu a Expotat, na verdade, né? Veio de uma parceria de amigas que nas horas vagas se distraíam fazendo artesanato e a gente acabou então criando a Expotat, que é um ateliê de pintura e as peças prontas são passadas ao público então. A Expotat fica na rua Vereador Mário Pés, esquina com a rua Sarmento Leite, número 823. E o telefone de contato lá? Atualmente nós temos o nosso particular, 912-6991 e 99716085. Olha, então, você que está assistindo a TV Natos, nesse grande desfile Mulheres Solidárias, não perca o próximo evento do ano que vem. Venha você também. Agora estamos com Paula Weber, que é uma das sócias da Q2, que hoje está participando deste evento. Então, Paula, tu és de Porto Alegre e vem para Caxias e vem trabalhar conosco, certo? Qual é o objetivo do Q2? Oi, bom, meu nome é Paula, eu sou sócia da Q2 Estratégias, Comunicação e Marketing. A Q2 é uma empresa focada em planejamento estratégico, nas áreas de comunicação e marketing, assessoria de imprensa, enfim, uma infinidade de trabalhos que a gente faz nessa área. Bom, aqui está o nosso stand aqui da Q2 e a gente está recebendo a todos aqui com muito prazer. A Paula é dinâmica, participa e ajuda. Volte sempre a Caxias. Tá bom. Obrigada. Léo Zé, presente aqui nas Mulheres Solidárias, aqui no Hotel Intercity, um desfile magnífico, você que é solidário, venha para o próximo evento. Na verdade, boa noite, né, a todos os telespectadores. Os eventos em si do Anderson são sempre um sucesso, né? A gente, a Big Brother, junto eu e Elias Capelar, a gente participa em todos os eventos dele. Bom, quem conhece o DJ Léo Zé, DJ residente do Pepsi Club, da Casa Noturna, Pepsi Club, que é a primeira casa oficial da marca Pepsi da América toda, é o primeiro clube, né? Pepsi Club é 3419-0900 ou no próprio site tem um e-mail de contato, pode acessar as redes sociais do Pepsi, Twitter, Facebook, no blog do Pepsi, pode deixar recado, o Tec e a Cris, que são os comandantes do Pepsi Club, eles sempre respondem, estão sempre presentes com a galera. Então, 54-3419-0900 ou pepsiclub.com.br. Fica a dica aí, espero todo mundo no Pepsi Club. Olha, então, Gente da Gente, fazendo 2011, 2012, diferente para Caxias do Sul, para a região e para o Brasil. Até breve. TV Natos está presente na festa da Casa Espírita Jardelino Ramos, e é a Casa da Criança. Então, aqui, nós estamos com a Marilete, que justamente é a pessoa que faz a benemerência cedendo manequins e a roupa para o desfile de hoje. Então, vou perguntar para a Marilete, que ela está hoje trabalhando, tirei do trabalho, para explicar o que, que significa a dona da moda, a conhecedora, trabalhar junto com benemerência. Olha, a Moda Leste sempre colabora com os eventos benemerentes. É um praxe já da Moda Leste durante muitos anos. E Jardelino Ramos, eu acho que é o terceiro, quarto ano que a Moda Leste colabora. É um prazer muito grande. O conceito que as pessoas têm da Moda Leste, devido a essa caridade que ela faz, é muito bom e eu tenho um prazer muito grande fazer isso. E é um sucesso para todos, né? Para o Jardelino Ramos, que consegue arrecadar uma boa quantidade para ajudar eles. E a Moda Leste está sempre colaborando e em evidência, isso é tudo muito bom. É uma parceria que a gente faz. Eu tenho o maior prazer sempre. E eu me sinto bem todo ano fazendo essa colaboração. Estamos com duas pessoas importantes da cidade. A nossa ex-princesa da Festa Uva, Aline, e o nosso grande chefe do Jornal Pioneiro. Então, agora eu pergunto o que, que estão achando deste evento. Olha, Caxias é uma das cidades mais carismáticas que a gente conhece. Caxias tem cultura de ser beneficente. E este evento que acontece anualmente é uma demonstração, porque faz com que a cidade inteira, através de suas mulheres maravilhosas, se dediquem para que aconteça uma benemerência.
fazer com que a gente se divirta em benefício dos outros. Isso é fantástico. E é de Caxias ou de qualquer região que tu conhece? Olha, eu já morei em muitos lugares, mas Caxias é fora de série. Eu elogio para Caxias. E a Aline, que tá, deixou agora a faixa de princesa e vai nos dar o recado. Isso mesmo. Mesmo sendo cidadã caxiense, a importância de participar de um evento benemerente como este, que hoje estamos nos Mulheres Solidárias, é muito importante, pois de alguma forma nós fazemos o bem e estamos colaborando para as outras pessoas que estão precisando da nossa ajuda, que seja uma forma de contribuir. Obrigada, a TV Natos agradece. Comunidade onde nós temos necessidades que não são supridas, onde nós temos crianças, onde nós temos deficientes, nós temos uma série de necessidades e que ajudar só realmente complementa, vamos dizer assim, as ações do governo. Então é um prazer e ao mesmo tempo é quase que uma obrigação, né, de que a gente participe desse tipo de coisa. Que bom, Vera, e é um prazer te ter aqui participando e estando presente sempre nos eventos da nossa cidade. A TV Natos agradece. Olá, estamos aqui com Jana Petenati, que hoje desfilou aqui no Mulheres Solidárias. Jana, como é que é essa sensação de poder fazer o bem desfilando, participando de um evento como este? Além de ser um evento maravilhoso, que traz todas as mulheres solidárias da cidade, ajudar o Jardelino Ramos nos faz sentir realmente mulheres do nosso tempo, fazendo com que essas crianças tenham, além de alimentação, toda atenção e toda espiritualidade que vai fazer com que quando essas crianças cresçam, possam ser cidadãos com muita alegria, com muita disciplina e com muito amor pela nossa cidade e pela nossa região. Jana, estamos aqui então realizando este desfile no Intercity, onde você é a dona da academia daqui. Quer deixar algum contato para que as pessoas venham e participem também, façam parte da sua academia? Eu gostaria de convidar a todos, nós temos uma academia terceirizada no 7º andar do Intercity Hotel, o Vita Club, em nome da direção do Intercity Hotel, do corporativo, do senhor Alexandre Gellen. Gostaríamos de convidar a todos para conhecer não só a nossa estrutura de academia, de centro de qualidade de vida, como também conhecer os nossos eventos e a nossa técnica de atendimento internacional. Muito obrigada e a TV Natos agradece.